pega a nossa família, entra num portal e dá o fora daqui. Morty, música boa sai de pessoas que estão relaxadas. Aperta uma tecla aí, Morty, me dá uma batida. Ai, caramba, tá bom, beleza. 24, encaixando na sessão do toma-toma. Devagar, acelerando até tua perna fica bamba. 24, encaixando na sessão do toma-toma. Devagar, acelerando até tua perna fica bamba. 24, encaixando na sessão do toma-toma. Devagar, acelerando até tua perna fica bamba. E aí, NPC?